No capítulo de hoje da série especial sobre a Amazônia, as operações para tentar coibir o desmatamento e as queimadas ilegais. É com o repórter Daniel Liá. Os incêndios avançam e os números assustam. Em 2019, pegaram fogo 876 mil hectares de floresta. As operações ocorrem para combater o desmatamento ilegal. A Operação Verde Brasil 2, capitaneada pelas Forças Armadas na Amazônia, realizou 14 mil ações que geraram 407 milhões de reais em multas. Recentemente, a Operação Amazônia Viva flagrou vários crimes ambientais. Foram apreendidos veículos, escavadeiras, caminhões, motosserras, madeira sem nenhuma documentação e armas de fogo. Os temas ambientais muitas vezes se deparam com entraves. Esta é a avaliação do presidente da República. Durante sua live tradicional e respondendo a uma pergunta do jornalista José Maria Trindade, da Jovem Pan, no programa Os Pingos nos Is, Jair Bolsonaro enfatizou que a questão poderia ter avançado substancialmente se fosse aprovada a medida provisória sobre o plano fundiário. Nós tínhamos como praticamente resolver em grande parte isso se a medida provisória da regularização fundiária tivesse sido votada. E que se isso fosse votado, teria sido aprovado. Para Rubens Benini, líder da estratégia de restauração florestal da The Natural Conservancy para a América Latina, a diretriz pode ser melhorada. De acordo com ele, o Brasil deveria criar um modelo próprio de desenvolvimento. No modelo de desenvolvimento e ocupação da terra, um modelo europeu, né, de desenvolvimento, que não cabe aqui ao nosso país, né? Nosso país tem um outro clima, é um país tropical, o solo na Amazônia é pobre, então é uma realidade bem diferente da Europa e a gente deveria ter um modelo de ocupação bem diferente. O emprego do fogo para a ocupação do solo está mais provado pela ciência, já que não é benéfico, né? Enquanto não há um regramento que complemente todas as partes interessadas e possibilite um convívio pacífico em toda a região, o governo tenta uma trégua com medidas mais enérgicas de combate às queimadas. Prestigiado pelo presidente da República, que o assegura no cargo, o ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, espera resultados rapidamente do decreto que pode viabilizar uma dose de equilíbrio à área amazônica. Proibindo as queimadas de forma absoluta na Amazônia e no Pantanal, e com as exceções previstas em lei nos demais biomas. O fato é que algo precisa ser feito com urgência na direção da proteção da maior floresta tropical do planeta. As futuras gerações dependerão de decisões tomadas a partir de agora. Pelo menos o que se vê é que os holofotes do mundo estão voltados à Amazônia. E a reação das autoridades governamentais tem mostrado uma resposta aos acontecimentos. Isto tudo será escrito através do Senhor da Razão, o tempo.